As máquinas da Prefeitura de Pato Branco começaram na tarde desta terça-feira a remover terra numa das cabeceiras. É um aterro das bacias de contenção, que isso vai evitar que a gente tenha que mexer no nosso balizamento, que é sempre um custo. Então, como nós estamos disponível as máquinas agora, estamos fazendo esse trabalho. A partir de hoje, mais uns 15, 20 dias aí, teremos pronto essa parte. Além de aumentar as cabeceiras em 150 metros para cada lado, o que vai demandar remoção e transporte de 400 mil metros cúbicos de terra, serão feitas ainda a nova cerca ao redor da área, adequação das ruas na lateral do aeroporto e a construção do novo terminal de passageiros neste local, no final da pista do lado esquerdo. O novo espaço vai ter 5.400 metros quadrados de área construída, com espaços necessários para 4 companhias aéreas e pátio para 4 aeronaves. Eu acredito que sim, até o final do ano tem como fazer essa obra e deixar o nosso aeroporto já com a classificação alterada, aumentada, né, com a possibilidade de nos habilitarmos a receber aviões a jato, aí, o que vai nos colocar em outro patamar de aeroporto no estado do Paraná e no Brasil. Depois da inauguração do Aeroporto Municipal de Pato Branco, realizada em 1957, outras duas datas passam a ser históricas. Dia 10 de janeiro do ano passado, com o primeiro voo na sua reinauguração, e hoje, dia 18 de fevereiro, com o início da segunda etapa de ampliação do Aeroporto Municipal. O que nós queremos é transformar o nosso aeroporto em um aeroporto com capacidade para receber todos os tipos de voos, né? E significa isso que pode ser, com baixo investimento, um aeroporto que sirva realmente a toda a nossa região e também ao noroeste de Santa Catarina.